Fala galera do canal Tabela, tudo bem com vocês? Voltamos para falar dos outros jogos da Champions que aconteceram nesses dois últimos dias. Teve jogo bom, mas teve jogo ruim também. Se eu não estivesse trabalhando, estaria o quê? A mimir, né? Porque é Champions League que o jogo vai ser sempre bom. Às vezes apareceu na Série B, igual assim eu tô acostumada. Jogo então, vamos lá. Atlético de Madrid 0, Chelsea 1. Que golaço. Golaço, golaço. Eu adoro um gol de bicicleta, então pra mim eu já sou um pouco suspeita, né? O Chelsea conseguiu, assim, um placar, vamos dizer assim, enxuto. Sim, mas fora de casa. E agora está com vantagem e vai decidir em casa. Então, assim, com um pezinho, talvez um e meio, assim, na frente. Mas o Atlético de Madrid tem time. É um time bom. É um time que tá, assim, disputando na cabeça da La Liga. Então, assim, é um time que ainda vai dar muito serviço, muito trabalho, se quiser. Se não quiser também, a classificação já é do Chelsea. Lazio e Bayern. Foi um passeio, né, amores? Passeio, 4-1. A Lazio tentou ainda, né, lá no finalzinho do jogo, fazer um golzinho pra ver se melhorar a situação, mas não foi possível. Ficou bem complicada a situação. Vamos ver o que eles vão arrumar, né? Eu acho que o Bayern já tá mais do que com um pezinho e meio. Tá com os dois pezinhos já lá nas quartas de final. Vamos ver o que acontecer. Eu acredito que já foi Bayern. Não sei vocês. Contem aqui nos comentários o que vocês acham. Se a Lazio ainda tem chance de reviravolta. Falei que não ia falar, talvez ia falar. Tá bom, vou contar pra vocês. Esse jogo foi um jogo bem cansativo. O jogo foi bem morno. Atalanta e Real Madrid. Quando teve a expulsão do cara do Atalanta, eu realmente achei que ia dar bom. Só que não. Eu achei que o Zidane ainda demorou pra botar o time mais pra frente. Sabe, ter vontade de jogar? Sim, eu acho que faltou isso. Aí foi quando começaram assim as substituições, as mudanças, que o time deu uma... E fez o gol. Bem já lá pros finalzinhos, no derradeiro. Um 0-0 ia ser bom, mas não ia ser tão bom. Então um golzinho já ajudou bastante. Que será decidido aqui, porque eu tô em Madrid, né? Não no Santiago Bernabéu, porque o Bernabéu está em reforma. Mas no onde eles estão jogando é no CT, no Di Stéfano. 1-0 não é jogo ganho, não é jogo acabado. Pra Atalanta buscar esse resultado aqui em Madrid... Tá fácil. Eu realmente acho que vai ser um jogo bem legal. Esse é o time que eu não sei falar o nome, sigo sem saber falar. Borussia Mönchengladbach, blá blá blá. E City. City sai na frente de 2-0, né? Jogando fora. Já tá com seus pezinhos ali na classificação. Ainda tivemos golzinhos de Jesus. O Borussia tentou, assim, segurar na sua retranca. Segurou bem até os 29 minutos. Mas aí o City abriu a porteira e meteu lá seus golzinhos. E já saiu com o quê? Uma boa vantagem. Não é jogo ganho, mas assim, já acho que já tá mais do que liquidado. E vocês, o que vocês acham? Deixa aqui nos comentários quais são as suas apostas. Não só pra esses jogos, mas os jogos da semana passada. Conta que talvez eu ajude lá. Dar uma apostada também, ganhar uma grana, né? Esses foram os jogos dessa semana. Teve jogos bons, como da semana passada, mas também teve jogos, assim, cansativos, chatinhos e com muita vontade de dar uma dormidinha. Igual eu falei, é Champions, mas não quer dizer que vai ser jogão. Os jogões vão ficar ali na semi, na final, aí vai ser legal. Não esquece de curtir e se inscrever aqui no canal. Então, até a próxima e vamos ver quem vai para as quartas de final. Tchauzinho!